Tertúlia. Boa tarde a todos. Hoje é dia 2 de junho de 2015, terça-feira. O número do verbete é 3.406. Ele tem 5 páginas, 49 logias e 16 máximos. O título do verbete é Teática Pacifista Interconsciencial. A especialidade Pacifismologia. Quem redigiu o verbete é a professora Selma Prata, que é uma professora veterana, né? Quantos verbetes já escreveu? 6. 6 com esse. 6 verbetes. Então, a professora Selma, ela é graduada em História, especialista em Orientação Educacional, ela é brasileira, natural de Uberaba, Minas Gerais, é voluntária da Conscienciologia desde março de 97, é docente em Conscienciologia desde maio de 99 e é tenepsista desde dezembro de 97. Então, vamos aqui à definição. A teática pacifista interconsciencial é a aplicação das teorias, princípios, recursos e metodologias anticonflitivas conscienciológicas pela consciência homem ou mulher, capaz de harmonizar as inter-relações e promover reconciliações em novas bases evolutivas. Então, agora a pensenologia, o holopensene pessoal pacifista, o holopensene da intercompreensão, o holopensene da harmonia nas inter-relações, o holopensene anticonflitivo, a teática de pensenizar pacificamente, os ortopensenes, os harmonopensenes, a fixação dos holopensenes pacificadores. Agora na fatologia. A importância em ponderar conflitos a partir do autodiscernimento. A desconstrução de imaturidades em geral, para a reconstrução de ações fraternas. A habilidade em lidar com fatos e parafatos esclarecedores. O desconforto e conforto ao solucionar conflitos. A teática da imparcialidade ao mediar desavenças. As retratações e reconciliações nas inter-relações. A vivência da convivialidade sadia. A conviviologia com todos os seres sem preconceitos. A higiene consciencial colaborando na pacificidade íntima. A hiperacuidade empregada na compreensão do problema. As neoideias desencadeando o fraternismo proexológico. A reconstrução do humor equilibrado. A condição da sensação de paz. Os valores pessoais pacifistas. A melhoria da ficha evolutiva pessoal. Nós lemos só algumas linhas, né? Tem muito mais itens aqui na fatologia. Agora na parafatologia. A autovivência do estado vibracional profilático, o para-banho energético como gratificação em trabalhos assistenciais pacificadores, a sinalética energética e parapsíquica pessoal, o posicionamento e sustentabilidade na TENEPS, auxiliando multidimensionalmente qualquer contrafluxo à superação beligerante. A OFIEX vivenciada, a função multidimensional da mediação grupal, a necessidade teática do desenvolvimento da autoconscientização multidimensional, a importância da projetabilidade lúcida, as informações dos saberes antibelicistas, a vivência nos bolsões extrafísicos reproduzindo cenários bélicos ou fraternos. Também nós lemos só algumas linhas aqui, tem mais informações aqui na parafatologia. Depois aqui na argumentologia nós destacamos o item potenciais, tem 15 ações com potenciais harmonizadores ordenados alfabeticamente. Então, muito interessante esses 15 itens aí, depois para nós discutirmos e debatermos. Agora na remissologia nós destacamos antiviolência, autopacificação tenepecista, consim pacificadora, reeducação para a paz, senso de fraternidade e teaticologia. Agora a frase enfática. A teática pacifista interconsciencial é desafio estimulante à qualificação da interassistencialidade.
a partir da vontade e metodologias anticonflitivas, gerando reconciliações evolutivas. Agora aqui na questionologia, na escala de 1 a 5, em qual nível você, leitor ou leitora, promove a teática pacifista? Procura qualificar-se na assistência de modo teático em prol da paz? A bibliografia específica aí tem 3 referências. Agora aqui a mega-análise com 20 itens, que é feita pela equipe da Enciclosapiens, que é composta pela Marilene Raganinha, Socorro Frazão e a Ana Maria Rocha. Então vamos aos 20 itens. Autodiscernimento, intercompreensão, ortopensenidade, interassistência, reconciliação, holomaturidade, convivialidade, antibelicismo, antiviolência, harmonização, universalismo, benevolência, fraternismo, cosmoética, serenismo, sociofilia, diplomacia, pacifismologia, reeducaciologia e grupo carmologia. Bom, nós já temos aqui várias perguntas aqui de teletertulianos, mas a gente sempre pede para o verbetógrafo, para a verbetógrafa explicar por que ela escolheu esse item, o que que te motivou a escrever sobre esse tema. Eu escolhi esse tema, começamos a estudar para o curso de pacifismologia, então quando eu comecei a ler o todo primeiro, para ver o conjunto do que a gente daria nas próximas aulas, eu falei, vou escrever um verbete. E já coloquei teática pacifista, porque a gente aprende, mas na verdade a teática é muito pouco. Então, como seria o 99%, falei, vai ser teática pacifista, interconsciencial, entre as consciências, né? Interconsciencial. Mas eu escrevi, mandei a definologia e deu tudo certo e comecei a escrever o verbete. Só que me pegou no momento que uma debilidade física era tão grande devido à entropia de doença lá em casa, de demência avançada, que eu cheguei a perder 7 quilos, mas eu continuei. Terminei o verbete. Por quê? Porque essa frase aqui do professor Júlio Almeida, da citologia, GESCOM, pacifismo libertador, quer dizer, escreva, porque você vai encontrar um pacifismo libertador. Então, eu saía da entropia, eu sempre sobrepairei, mas fisicamente o cérebro vai guardando aquilo tudo e você vai ficando debilitada. Mas terminei o verbete, foi muito bom e eu percebi os traços bélicos nesse verbete, do belicismo, da religiosidade, da autoritarismo. Então isso foi muito bom. E inclusive quando eu terminei esse verbete, eu vi que eu tenho um trafor da resiliência, quer dizer, de sair dos problemas, né, das adversidades, e vou superando isso desde criança. Então, e meu filho falou assim comigo: mãe, daqui para frente, ele é médico, eu preciso de uma mãe viva e você tem muito a fazer na conscienciologia. Falei, então faça uma coisa, cuide do meu corpo físico, porque dos outros veículos, ele entende da conscienciologia, cuido eu. Então, aí, daí para frente, eu comecei a trabalhar, o verbete já havia mandado, escrevemos, eu e a professora Mônica, um artigo para o Encontro da Paz, lá em Saquarema, foi um dos escolhidos, só que eu escrevi, olha, não posso ir devido à debilidade física. E em 2 meses eu já estava muito bem, e eu consegui ir lá, e demorei a vir aqui, mas já está pronto há muito tempo, liberado, é porque eu já vinha nesse mês mesmo. Então, eu consegui ir lá, ela não conseguiu ir por outros problemas, e foi muito bom, que você vai saindo da entropia e vai entrando, entendendo dos seus conflitos íntimos, vendo a raiz dos seus conflitos, e vai
entregando, trabalhando para a paz, porque como eu vou fazer uma teática assistencial, uma energossoma assistencial, se eu não tiver essa paz íntima, a paz em meu entorno. Foi por aí, aí o verbete saiu. E aí a outra frase que me ajudou muito, essa do Spinoza também. Quando eu pus na citologia, a paz não é ausência de guerra, é uma virtude, é um estado mental. Então, quer dizer, a paz é estado mental, né? Uma disposição a fazer o bem, a benevolência. E a confiança, que eu confio muito, e a justiça. E também uma frase da UNESCO que eu acho muito importante eu citar. Uma vez que as guerras começam nas mentes dos homens, é na mente dos homens que a defesa da paz deve ser construída. Então, veja bem, a defesa da paz começa na nossa mente. Né? É na nossa mente que eu tenho o nosso cérebro para cérebro. Eu gosto de falar cérebro para cérebro. É aqui que nós temos que trabalhar para iniciarmos essa nossa paz íntima, para que esse holopensene da paz chegue pelo menos a energia a toda essa guerra armamentista, esses conflitos que nós estamos tendo aí em todo o Brasil e por aí afora, para chegarmos a uma democracia ou em um estado mundial. Muito bom. Então nós vamos passar aqui as perguntas dos teletertulianos, mas todos que estão aqui presentes, a hora que quiserem perguntar, é só interromper, não tem problema nenhum, tá? O nosso teletertuliano de Curitiba, ele pergunta: professora Selma, em Fatologia, página 12, final da primeira linha, como podemos auxiliar nesta desconstrução de imaturidades em geral para a reconstrução de ações fraternas? Na verdade, essa desconstrução de maturidades é a desconstrução de nossas ideias arraigadas, ultrapassadas, arcaicas, que nós temos no nosso cérebro, consequentemente no paracérebro, né? Então, desconstruir essas imaturidades em geral e reconstruir ações fraternas e habilidades, reconstruindo, colaborando aí nas nossas ações fraternas, porque se eu reconstruo, e isso eu faço assim, colocar uma técnica, eu escrevo as minhas imaturidades, os nossos trafares, né? Os nossos erros ou os nossos acertos, e ponho numa página e na outra os acertos, por exemplo, imaturidades e a reconstrução e deconstrução, desconstrução e reconstrução, e vou vendo aonde eu estou mudando, renovando a minha vida. Então é uma técnica muito boa, e todas as técnicas que eu coloquei aqui no verbete, eu faço como na técnica de um ano de vida, que eu fiz 8 anos, só que agora eu registro todos os dias com outros temas. As técnicas, o que é que elas estão colaborando para a minha renovação, para a minha pacificação, para que eu tenha, que corra nas minhas veias, no meu holossoma, o holopensene da paz, para que possamos assistir melhor. Então, ainda na Fatologia, na página 12, agora na 7ª linha. Como realizar a reestruturação do humor equilibrado em quem já é bem-humorado? Essa reestruturação do humor, né, equilibrar o humor, eu coloquei porque as pessoas são muito mal-humoradas, principalmente quando chega na minha idade, né? E é uma coisa que eu sempre tenho um bom humor. Você me conhece, a gente tem sempre um bom humor, né? Eu estou, passo fases, problemas, e eu, não é fingimento, eu estou sempre sorrindo, e não é um sorriso. Hoje ainda falei com a Patrícia, que fez aquele verbete do sorriso. Patrícia, minha amiga. O humor equilibrado. Agora, quem não tem, procure trabalhar. Por exemplo, se você não tem um humor equilibrado, começa a registrar os momentos, qual a causa, porque é um conflito o humor desequilibrado, qual a raiz do seu mau humor. Quando você descobrir procure, para, pense, né? Alguma coisa está errada em você, que desestruturou. Então aí vai procurando a harmonia,
Quem tem harmonia tem bom humor. Porque se as suas energias, se você trabalhar as energias e ter uma sustentabilidade energética, você vai perceber a hora que você desequilibrou no seu mau humor. E aí você reequilibra, para um pouquinho e o mau humor te envelhece. Eu vejo que isso é principalmente quando a pessoa vai ficando ranzinza, velho, e você deve ser jovem, não sei a sua idade, mas seja uma pessoa feliz, alegre, mesmo se algo está... Deixa a perturbação tomar... Não, a imperturbabilidade, não se perturbe. É lógico que isso é meio teórico. Na hora, às vezes, você fica assim, chateada, né? Pisou no meu calo, etc. Mas aquele é um minuto, um segundo, nem é um minuto, um segundo. E volta, trabalhe o seu bom humor, porque não leva a nada o mau humor. É um traço fraco, muito pesado. Agora, em sindromologia, na página 14, final da primeira linha. Ele está perguntando duas síndromes. A primeira é sobre a síndrome do boxeador. E a segunda, a síndrome de Kanner. Vamos primeiro a do boxeador, síndrome do boxeador. Bom, vamos lá. A síndrome, ela perguntou primeiro do boxeador? Isso. Na verdade, toda arte, como boxe, arte marcial, ela é belicista. Então, o boxe é belicismo. E o boxe, ele é uma pessoa, trabalha, é um boxeador, ele é um truculento. Na verdade, é uma pessoa com trafar. E no Homo Sapiens Pacífico, se você for ler, está escrito assim, um boxeador ganhou uma luta e ele disse assim, entregou o troféu para a filhinha dele e falou assim, esse troféu é para o meu anjinho que morreu. Olha a imaturidade. E ainda entregou o troféu, mostrando, né, na televisão, o troféu para o anjinho. Anjinha, menina, já havia morrido, dessomado. Né? Então, o boxe é uma imaturidade, é guerra, é luta. Toda luta marcial tem um fundo belicista. O boxe prejudica o cérebro da pessoa, né? Tanto levar sim, a pancada fora o cérebro, na cabeça, que fica danificado. Acontece alguma coisa com o cérebro, um soco ali, um murro, vamos falar assim, no cérebro, a pessoa pode ficar totalmente danificada, né? E consequentemente o paracérebro já foi. É a síndrome de Kanner. O psicólogo, ele trabalha muito com a síndrome de Kanner. É aquela pessoa autista, não é o autista doença. O autismo que vai se fechando, vai se encaramujando, ele não tem a socialização necessária. Então, o que é que ele vai fazendo? A socialização dele vai se perdendo, ele deixa, vai afetando e vai ficando uma pessoa encaramujado. Agora, isso tem que ser tratado com psicólogo, com pessoas que entendem, com terapia, né? A síndrome de Kanner é essa daí. O psicólogo, se você pegar, tem muitos livros na internet explicando, falando melhor, entrando mais fundo na síndrome de Kanner. Agora, uma outra teletertuliana da Alemanha, primeiro ela fala assim, poderia, por favor, transmitir à professora Selma um grande e saudoso abraço... É minha amiga. Um grande e saudoso abraço meu, com os parabéns pelo verbete. Eu vou falar o nome dela porque ela está mandando um abraço. É Nilza Magalhães Schmidt. A gente pertence ao Colégio Visível da Dessomatologia. É Porta Westfálica, na Alemanha. Agora ela pergunta, em colegiologia, página 13, segunda linha. Poderia fazer o cotejo entre o colégio invisível da dessomatologia e o tema do verbete? O colégio invisível da dessomatologia e o tema do verbete. Veja bem, nós estamos no colégio, trabalhamos com outro verbete no colégio invisível da dessomatologia. Mas veja bem, se nós... que estamos trabalhando na conscienciologia para sermos uma pessoa mais
consciente, mais assistencial, né, ter uma teática pacifista e assistir as consciências, tem tudo a ver de uma dessoma feliz e uma vida saudável e a dessoma feliz, que é o nosso slogan. Então, eu vou ter, eu tenho certeza disso, que eu inclusive fiz o verbete ensaio dessomático projetivo. Eu ensaiei através da projeção lúcida minha própria dessoma. Eu percebo que eu vou ser uma intermissivista atuante pós-dessoma. E essa é a relação que eu faço do verbete com a dessomatologia. Por isso que eu coloquei. Agora ela pergunta, em efeitologia, página 13, segunda linha. Poderia aprofundar sobre os efeitos dos extrapolacionismos parapsíquicos, evitando imaturidades? Então vamos lá. Os efeitos dos extrapolacionismos parapsíquicos, evitando imaturidades. Na verdade, que é extrapolacionismo? Ele vai evitando as nossas imaturidades. Por exemplo, se eu tenho um banho energético pós-projetivo, é um extrapolacionismo para mim. Porque após uma projeção lúcida assistencial ou uma projeção numa comunirex mais avançada, eu posso receber um banho energético. Isto é um extrapolacionismo. Ele vem fazer um efeito diminuindo as minhas imaturidades. Porque o mais importante do extrapolacionismo é você ver o que que esse extrapolacionismo, o conteúdo do que eu recebi, vem colaborar para que eu diminua as minhas imaturidades. Então eu vejo que tem tudo a ver com os efeitos do extrapolacionismo nas imaturidades. É um aprendizado, porque é uma teática, né, que você vai aí registre tudo. Né? Todo extrapolacionismo que eu tenho, que eu vejo que extrapolacionismo é algo que não acontece todo dia, né? E a gente registra e pesquisa mais sobre aquilo. Porque quando os amparadores nos dão algum extrapolacionismo, eles contam, eles nos dão e contam com a gente, e vem mais outros extrapolacionismos. Dentro disso que você está falando, na parafatologia, linha 6, sexta linha, de cima para baixo, justamente aí da importância da projetabilidade lúcida às informações dos saberes antibelicistas. Ah, tá. As informações da projetabilidade lúcida... Isso. As informações dos saberes antibelicistas. Eu vejo que a cláusula pétrea da minha PROEX é a projeção consciente. Então, ela na verdade, aqui, ela traz informações, né, de saberes antibelicistas, porque eu vou até colocar um exemplo aqui. Dessa vivência, logo em seguida eu coloquei de vivências nos bolsões extrafísicos. Então a projeção, eu fui levada, a projeção até foi de mental soma, no extrafísico, para assistir, para ver. Eu fiz a técnica da saturação mental do Homo sapiens reurbanizados. Então eu 15 dias, 5 horas por dia, logo que saiu o livro. E agora já tem 5 anos essa projeção. Então a projeção, eu saí de mental soma, primeiro foi de mental soma, para nós vermos, para que eu entendesse o que que era a reurbanização. Então, só que naquele momento, por enquanto, eu tinha visto toda a guerra extrafísica, que é mais do que a intrafísica. A guerra no extrafísico é mais. Então, aquelas milhares de pessoas com corda no pescoço, jogando míssil, utilizando ainda canhões, tudo para canhões, lógico, né? Morfo pensenes. Então, a guerra no extrafísico, ela é muito pesada. E como aquele panorama de milhares de pessoas na guerra, e haver ali uma reurbanização daquela comunidade patológica. Ao acontecer, depois de nós percebermos, lógico que tinha um amparador do lado, eu penso que do lado direito um evoluciólogo, mas eu não perguntei e não interessava, porque eu estava ali no aprendizado. Projeção lúcida é aprendizagem. Então, começou
começou a reurbanização dos serenões ou de consciências avançadas, aquilo vai limpando e todo esse pessoal, milhares e milhares de consciências, de consciex, caminhavam, iam saindo e outras iam para o lado esquerdo. A única pergunta que eu fiz pensenicamente ou telepaticamente, como vocês quiserem colocar, é por que o pessoal ia para o lado direito? Eles só falaram assim, transmigrados. E os outros iam desaparecendo. E as energias mudam e aquela comunidade patológica desaparece. Aí eu voltei ao corpo, você não volta percebendo, porque projeção de mental soma você não tem percepção de volta. Então foi muito esclarecedor, por isso eu coloquei aqui. Principalmente de entender os bolsões energéticos extrafísicos. Né? Você pode estar num bolsão extrafísico doentio, como eu fui, como também posso estar num bolsão de uma projeção avançada educativa. Ok? Ok. Agora, em sindromologia, a mesma teletertuliana. Em sindromologia, página 14, segunda linha. Poderia explanar sobre a síndrome da insegurança adquirida? Ah, tá. A síndrome da insegurança, vocês viram que tá aí, está adquirida. Hoje o professor Valdo na tertúlia, mini tertúlia, ainda colocou de todo esse problema social, de todas essas guerras armamentistas. Então nós estamos vivendo num momento de uma insegurança social, porque na verdade todos os governos, eles não têm uma prioridade na educação e muito menos na segurança. Né? Segurança da socinha, segurança pessoal. Então nós já vivemos numa insegurança. Mas a síndrome da insegurança adquirida, aí já virou doença. Né? Por exemplo, eu chego na minha casa, eu tenho precaução porque eu moro num bairro com muita droga. E como eu estou sozinha, eu fico olhando. Porque... Mas aí, daí, adquirir uma síndrome é diferente. Então vamos à síndrome adquirida, que você perguntou. Você começa a ter medo de tudo, é quase como o pânico e o medo. Então você começa a ter a síndrome da insegurança. Você está, por exemplo, vamos supor que você está na praia tomando água de coco, e aí você já fala assim, olha, vai acontecer o arrastão, você fala para você mesmo, ah, não aconteceu, mas vai acontecer agora mesmo. Então você está sempre esperando a violência acontecer, entra num cinema, vai estourar alguma bomba, já acha que ali tem algum bandido que vai te roubar. Nós temos que ter precauções diferentes. Mas adquirir a síndrome virou doença. Então, essa pessoa que tem síndrome da insegurança adquirida, ela exagera tudo. Vai hoje ao médico, por exemplo, o médico fala alguma coisa que ela tem, receita um remédio, ela leva aquela doença como se um copo d'água fosse uma tempestade. Então, a pessoa fica numa doença, uma síndrome mesmo, que deve ser tratada. Né? É como a síndrome de pânico e a síndrome do medo. Então, agora uma pergunta de Tubarão, em Santa Catarina. A verbetógrafa, como manter a pacificação íntima e a acalmia em meio à socim patológica que induz a todos a viverem uma ansiedade coletiva? Poderia dar alguma dica de como não cair nesse ansiosismo? Na verdade, é o que nós vivemos num país, né, numa que é difícil, mas veja bem, pelo menos a ideia desse verbete, você vai ter essa paz com você mesmo primeiro. Porque se eu não estou em paz comigo mesmo, eu lógico que eu tenho conflitos, mas eu tenho que estudar os meus conflitos, né, e sair desses conflitos, porque se eu estou em paz, esse holopensene da paz, o que é holopensene? Você irradia a harmonia dessa paz em você, você vai, nos locais onde você vai, você está levando essa paz nesses locais, essa energia de harmonia. Né? Agora, e eu evito muito, e eu acho que seria bom nós evitarmos, eu até coloquei aqui no verbete, não me lembro onde, acho que lá nos potenciais. Porque eu estou estudando muito, qual o meu potencial desassediador? Então, qual o potencial, por exemplo, que eu estou num local de local que as pessoas irritadas, queimando ônibus, é lógico que eu vou evitar esses locais. Agora,
a sociedade não vai mudar tão cedo, e eu penso, isso é a ideia minha, viu? Não tem nada a ver, que eu admito, vamos falar assim, que ainda vamos uns 5 séculos, eu não sei o que, que vocês acham ainda, a encontrarmos uma paz armamentista, uma paz mais social. Embora eu acredite na democracia pura, nós tivemos lá no Encontro da Paz, e o Jota Vasconcelos, ele falou para nós esse... sobre a democracia pura, é um caminho para o Estado mundial, né? E esse caminho para o Estado mundial, que é um Estado único. É lógico que vai demorar, mas nós já estamos fazendo. Então, se você faz a sua parte, eu antigamente, eu preocupava muito, quando era mais jovem, no tudo que está acontecendo, preocupo ainda, mas... de uma outra maneira, em assistir e não de querer estar com óleo pensene negativo, né? Então ele fez uma conferência muito boa, ele está sempre, esse livro é muito bom, é um caminho para o Estado mundial, para a globalização, né? Que isso vai demorar, mas é possível. Tá? Então, o que não adianta é ficar culpando, o governo está aí, cada dia pior, nós sabemos disso, né? Eu fiz história, estou por dentro, passei pela Revolução de 64, mas está bem pior. Então, não adianta nós ficarmos também na vitimização e queixando. É algo, fazer algo com você que reverbera. Efeito halo, efeito cascata, né? Em todos os locais. Aproveitando aqui sobre o professor Vasconcelos, hoje vai ter na Uniamérica uma palestra com o professor Vasconcelos sobre democracia pura. Vai ser às 19 horas e ela é gratuita. Então qualquer um pode ir lá assistir. E o professor Vasconcelos já teve várias vezes aqui em Foz, já deu vários cursos e palestras. É excelente. É muito bom, é. Então, agora de Niterói, ela pergunta, a teletertuliana, professora Selma, poderia aprofundar a frase enfática na página 16? A frase enfática, na verdade, é quase que você pega a sua definologia e faz a frase enfática, né? Então, eu vejo que a teática pacifista... para mim foi um desafio estimulante. E eu gosto, nessa idade que eu estou, de desafio. Tudo que me estimula, que me desafia. Desafia, não de guerra, mas um desafio de assistência, de teática assistencial. Então, de qualificar a minha interassistencialidade, né? Utilizando as metodologias, todo o acervo da conscienciologia, porque eu utilizo, agora saiu aí saíram vários livros, e eu sempre compro, então minha biblioteca está em dia, leio, faço resumo. Então, todo esse acervo, pus metodologias anticonflitivas. Por que metodologias anticonflitivas? Porque nós necessitamos de sair anticonflitivas, sem conflitos, né? Se eu saio dos meus conflitos, eu vou passar essa teática anticonflitiva à pessoa, gerando sempre reconciliações. Então eu tenho que retratar, reconciliar aqui e agora, porque depois vai ser em outras vidas é um pouquinho pior, né? E nessas reconciliações evolutivas. É o nosso caminho de evolução. Nós viemos aqui num novo corpo físico para retratar e reconciliar, né? E a conscienciologia tem um acervo enorme de técnicas e paratécnicas. Eu trouxe aqui, eu queria mostrar esse do Homo Sapiens Projector. É a segunda revista que sai do Homem Projector, e tem todos os artigos da paz, sabe, que aconteceu lá. E aqui tem um artigo muito interessante, porque eu estava dando uma aula de pacifismologia e pedi cosmograma de patologias humanas. O que tinha de cosmograma não estava escrito, porque é o que mais tem na sociedade de patologias. E aí o Ricardo, que eu não sei falar o nome, o Ricardo da Cinti, como que é o Zaslav lá. Então, ele mostrou com fatos, com slides,
Só que não passa na televisão que israelenses e palestinos, milhares de pessoas, irmãos matando irmãos, a gente sabe disso, estão trabalhando para a paz. E isso não passa na televisão, isso não tem no jornal, nós não temos cosmograma de paz, né? Então é muito interessante ler esse Uomo Projeto, como foram os artigos lá da paz. Porque esse artigo dele, não é porque amigo não, tem outros aqui excelentes, professor Hernandes, né, J. Vasconcelos, mas o tanto que a televisão e os jornais, você não tem cosmograma da paz. Eu estou até procurando e consegui uns dois. E não temos, só temos patologias humanas. A ênfase nos noticiários é tudo para o noticiário gosta disso, né? Principalmente o da Atena. O professor Valdo fala muito, mas eu desligo na hora. É o único programa que eu não vejo. É para a gente conhecer as patologias humanas, né? Então, professora Selma, em parafatologia, página 13, segunda linha. Segunda linha de baixo para cima. Poderia relatar a confiança no fluxo do cosmos, base da imperturbabilidade? Já conseguiu alcançar a desperticidade teática? Pois é, eu busco, é a minha busca. Eu tenho uma meta de ser completista, e eu penso, não admito que vou ser completista e tenepsista. Off-ex vai ser depois da desperticidade, mas nem que seja um dia antes de entrar em coma, na dessoma, eu vou ser desperto. Eu acredito que eu estou a caminho da desperticidade, mas se eu tiver mais uns 5 anos de vida intrafísica. Agora, esse fluxo do cosmos é real, porque eu percebo isso em projeções conscientes, sabe? O fluxo do cosmos, eu tenho uma confiança que nós estamos no fluxo do cosmos, né? Embora quem vai ficando fora do fluxo do cosmos vai sentindo que está ficando para trás. Eu não sei se vocês já perceberem, quem sente aquela melancolia, aquela tristeza, aquele mau humor que alguém perguntou, é uma saudade. Você vê que você não está no fluxo do cosmos, que é a base da imperturbabilidade. E aí eu estou buscando muito isso, porque eu estou passando vários problemas ali, eu não me perturbo mais, mas ainda tem perturbação. Isso aí é um trafar que eu estou buscando, porque eu não sou ainda um ser desperto. Então, a imperturbabilidade é a minha meta, nem que seja daqui a alguns anos, se estiver nessa vida física. Mas vai aos poucos, né? Às vezes já apresenta imperturbabilidade em algumas situações, outras não. A gente vai... Ninguém eu procuro, ser imperturbável, busco. Tipo, mas sereno. Quando você vê, você já... Algo te deu ali uma... Perturbou. Então, agora a pergunta de São Paulo. Em Pensenologia, página 12, segunda e quarta linha. Gostaria que comentasse sobre a teática de pensenizar pacificamente. A teática de pensar pacificamente é você realmente, na teoria e na prática, porque não adianta eu ficar aqui falando a teoria, que eu falei, que a gente aprende, lê, estuda e não tem a prática, né? Pacificamente, se vem algum pato pensene, quer dizer, holo pensene, ou assediador, ou que, vamos falar de que algo que te perturba, que te atrapalha, que pensa mal do outro, negativo, eu costumo utilizar, na verdade, aquele verbete da Adriana Lopes, né, de opção de desassédio, mas eu costumo cortar. Eu não tenho mais pato pensene. Ele vem. Isso não tem como. Ele vem. Só que eu corto. A palavra é cortar mesmo, porque aí eu tiro aquele pensene e já penso em outra coisa, ou pego um livro e vou ler, ou eu vou fazer algo que precisa ler em casa, que tem muita coisa para fazer, sabe? Então, é não deixar aquele pensene, aquele pato pensene, eu não sei se você sabe o que é pato pensene, é pensene negativo, pensamentos que dificultam a sua teática. Então, é não deixar aquilo continuar. Às vezes vem um segundo e para. Isso eu consigo já há bem tempo. Eu não tenho, eu corto qualquer pensamento negativo. Não vou falar de imaturidades em geral mesmo. Isso eu tenho conseguido. Tem bem tempo. Em seguida ele pergunta, a fixação dos holopensenes pacificadores.
É, essa fixação, eu fiz um verbete, fixação parapsíquica. Quais as vivências parapsíquicas que eu tinha fixado para entrar no auto-revezamento? Então, seja bem, se nós conseguirmos ter uma fixação de óleo pensene pacificador, se desse momento em diante que estamos trabalhando para a paz, para ter um óleo pensene de paz, de ser pacifista, de ter uma teática pacifista, aquilo vai correndo dentro da gente, vai ficando dentro do cérebro e para cérebro. Eu uso muito mais o cérebro e para cérebro. Então, o óleo pensene vai ser pacificador. E você vai passar essa harmonia, essa paz que você tem para as pessoas. E vai reverberando igual eu tinha falado, que era igual efeito halo, dominó, até chegar, pelo menos, as nossas energias aonde está, tem mais guerras armamentistas, o próprio Brasil, que tem muita coisas atrapalhadas por aí. Agora, em fatologia, na página 13, quinta linha, poderia explicitar as retratações desamarrando as interprisões grupo kármicas? Se eu não retratar, eu escrevi na técnica de um ano de vida, eu fiz por 8 anos, as pessoas que eu teria que retratar. E ainda, nós, por exemplo, amanhã eu faço algo com a Pilar. Então, eu tenho que retratar aqui e agora, porque às vezes não dá tempo. Então, é preciso de fazer essa retratação aqui e agora, porque retratar é reconciliar. Porque nas inter-relações do dia a dia, começa na sua casa, na sua família, porque na família, gente, se você tem um amigo ou veio naquela casa com aquele filho, com aquele marido, com aquela pessoa, é onde você tem que estar melhor. É onde que você tem que retratar e reconciliar primeiramente, é com a sua família. Porque não adianta eu ficar aqui falando e não estar bem aonde deveria estar. Aí depois vem no trabalho, vem aonde você interage, em todas as suas interrelações. Em todas as interrelações, com tranquilidade, tem problema sim, que eu trabalhei 27 anos, tanto no Estado como na Prefeitura, como educadora, e você tem muita coisa que você tem que procurar retratar, reconciliar enquanto é tempo. Porque deixar para outra vida, depois nós vamos ter que resgatar. Por exemplo, no Homo Sapiens Reurbanizados, ele coloca assim, veja, escreva quais que resquícios de conselhos você tem. Conselhos, consciência reurbanizada ou belicista. Eu risquei 8. Essas 8 pessoas, 8 conselhos, eu tenho que voltar, renascer, resgatar ou... Na minha intermissão, que eu sei que vai ser uma intermissão atuante, eu tenho isso aí é até uma pretensão, mas vai ser, eu vou resgatar lá da baratrosfera aquele pessoal que faz parte do meu grupo evolutivo. E tem uma coisa que o professor Valdo colocou aqui um dia numa mini tertúlia, que nós não vamos ter amparador. Por quê? Nós temos know-how para assistir sem amparador, porque aqui ainda tem um amparador, embora... Será que toda hora eu vou precisar do paramparador? Isso porque nós já podemos fazer uma assistência sem necessidade do amparador. Agora, quando a coisa está meio pesada, é preciso dele. Aí. Agora tem uma pergunta aqui que você já respondeu, mas em todo caso, ele pergunta na parafatologia, página 13, sexta linha. Explicite, por favor, a importância da projetabilidade lúcida as informações dos saberes antibelicistas. Aí eu coloquei, só não vou dar o exemplo da projeção lúcida que eu tive de reurbanização. Então, eu saí do corpo e vi que o belicismo no intrafísico acontece, que a gente pelo menos está vendo na televisão, mas no extrafísico é muito pior. Porque no extrafísico, o belicismo, nós somos réplica do extrafísico. Então, a guerra continua no extrafísico. E tem uma coisa que acontece no extrafísico. Por exemplo, se a pessoa dessomou num bombardeio e ela fica com intrusões pensênicas nos que jogaram a bomba que ela dessomou. Então, leva aquelas pessoas ao suicídio e que fica pior. Então, é um ciclo quase que vicioso.
Você mata, dessoma e fica com intrusões pensênicas. É, agora, como eu coloquei projeção lúcida, vou falar para você, porque eu tive uma projeção de reurbanização e eu vi todo o que é, como é feito uma reurbanização extrafísica por consciências avançadas, que são os serenões. Então, a gente começa a entender melhor esse processo da reurbanização belicista. Agora, em parafatologia, na página 13, terceira linha de baixo para cima. Quais as características da isca assistencial lúcida? É, isca assistencial lúcida, porque tem a isca inconsciente, né? A isca inconsciente é aquela que não percebe, a maioria das pessoas. Nós todos somos iscas. Isca quer dizer, aonde você passa, você, as consciências extrafísicas ou até as intrafísicas, venha todas as energias patológicas em você. E, só que você não percebe. Aí vem uma doença, vem algo que desestrutura. Você é uma isca inconsciente. Se você é uma isca lúcida, né, extrafísica lúcida, você começa a ter lucidez do que a sua bagagem aqui, do seu sua energosfera, ela está pesando, mas você banca aquilo ali. É um energossoma assistencial que você banca essa assistência, isso é ser isca lúcida. Você percebe que você escoa com CX, se eu não dou conta, que eu sei que eu dou, que eu banco, mas eu posso levar para a TENEPS, que é uma ferramenta de alto nível, que tem 18 anos que eu faço TENEPS, que eu vejo que ela vem em um crescendo. Então, é uma colaboração assim, muito grande. Mas tem muitas, a isca lúcida, você percebe passando num local de muito movimento, quando você pega o metrô, e você percebe que você está enchendo, eu utilizo muito a sua sacola, a sua mochila de consciências extrafísicas, que nós chamamos de consciex, né, de energias negativas de consciex. E você pode assisti-las, isso tem que ser trabalhado, é bom fazer cursos, entender melhor. Porque sem trabalhar as energias, não dá para ter. Como é que é aquela frase? Só põe em banca quem tem? É, e eu não sei se tem tanta competência assim. Mas eu penso que sim. Admito. Né? O mito da guerra justa. Eu gostaria de saber. O mito da mitologia? Isso, mitologia. O mito da guerra justa? É, porque na verdade, veja bem, Leda, não existe guerra justa. Né? A guerra é sempre uma guerra, é sempre belicista, é para matar. Né? Você está ali para matar ou para morrer, né? Mas geralmente quem está lá está para matar. Então, não existe guerra justa. Então, por exemplo, antigamente nós fomos trabalhados, fomos formatados pelas religiões de guerra santa, de cruzadas, várias guerras pela religião. Até hoje eles fazem isso. Estou matando, sou um homem bomba, mulher grávida bomba, criança bomba, mas eu vou ganhar o céu. Lá eles não chamam de céu, mas em religião católica era ganhar o céu também. Então, não existe isso de guerra justa, guerra santa, cruzadas. Existe belicismo de matar. E você fica numa interprisão, porque eu já participei há 4 séculos de 4 retrocognições do mesmo tema de belicista. Então, não existe guerra justa. É realmente, você fica com uma interprisão vários anos, depois você vem em outras vidas, vai mudando, você vai entrando numa pacificidade maior, pacifismo maior. Mas nos colocaram na cabeça que existe guerra justa e guerra santa. É. Morre para ganhar o céu. E eles acreditavam e até hoje acreditam. Selma, é na página 14, legislogia, você pode falar sobre a lei na sustentação da convivialidade sadia? A lei? Na legislação. Sustentação da convivialidade sadia. Qual página? 14. Legislogia. Então é essa aqui mesmo.
Ah, é a lei... Na sustentação da convivialidade sadia. Essa lei, na verdade, ela é uma lei que vai dar sustentabilidade nas nossas conviviologias sadias. Por quê? As nossas inter-relações, as nossas convivialidades, muitas vezes não estão sadias. E essa lei trabalha para essa convivialidade sadia. Então, se eu estou numa convivência com marido, com crianças, com filhos, no trabalho, no seu, nas suas inter-relações, temos que trabalhar dentro da convivialidade sadia, das inter-relações positivas. Isso vai ter que ser, essa lei é bom registrar. Quais as minhas convivências, as minhas convivialidades do dia a dia que eu tenho que trabalhar em mim mesmo para que eu, porque o outro não vai mudar. Quem tem que mudar sou eu. A mudança é minha. Outro dia uma minha sobrinha me disse assim: nossa, mas meu marido melhorou tanto. Eu falei: será que é ele ou você que renovou, mudou a sua vida? Então, na verdade, quando você renova, quando você recicla a sua vida, você vai ter uma convivialidade mais sadia. Mesmo que o outro, eu pus aí não sei aonde, é o difícil é viver com as patologias. Então, na nossa convivialidade, temos conviviologias patológicas. Essas pessoas, nós temos que saber conviver com as patologias do outro também. Ok? Ok, obrigada. Então, agora em tecnologia, página 13, segunda linha. Como funciona a técnica da desconstrução e reconstrução de si mesmo? Essa técnica, na verdade, eu fiz desde que eu fiz o verbete de reconstrução e desconstrução consciencial. É a reconstrução de si mesmo, quer dizer, você escreva de um lado, risque a página e escreva as suas imaturidades em geral e escreva o que, que você quer reconstruir, melhorar, mas faça um registro todos os dias à tarde e o final de semana, aquele horário do Faustão que não, não serve para nada, você faz uma síntese das suas desconstruções e reconstruções. É a mesma coisa de você ver, eu tenho que mudar, por exemplo, não pensar mais do outro, mal do outro. Isso aí já faz tempo que eu não existe na minha vida. Então, se você ainda pensa mal do outro, eu vou desconstruir essa imaturidade. Mas ponha ele no seu código pessoal de cosmoética. Código pessoal de cosmoética fala assim: poxa, eu tenho isso na minha cláusula, eu não posso pensar mal do outro. Você então vai desconstruindo e reconstruindo pensamentos positivos, porque toda pessoa tem traço força. Então eu vou ver qual o traço força dessa pessoa e exteriorizar as energias para essa pessoa melhorar. Gente, e a pessoa melhora. Tem uma amiga minha que 3 anos eu custei a ver qual o traço força dela. E eu exteriorizava todas as vezes que ela vinha com as vitimizações, com os problemas dela, e eu exteriorizava as melhores energias para os dois trafores dela. Custei a achar os dois trafores, mas ela tem, às vezes até mais. Em 3 anos, coincidiu que ela mudou e coincidiu que ela dessomou. Então eu pensei, bom, eu consegui, pelo menos ela reestruturou a maneira de pensar, agir. São os pensenes, pensamentos, sentimentos e energias. São as nossas ações, ok? Professora Selma, polinomiologia, página 14. Poderia detalhar o polinômio pacificar, conciliar, reconciliar, universalizar? Veja bem, existe um polinômio mais, sim, melhor que esse? Pacificar, quer dizer, vamos trabalhar a nossa pacificação. Conciliar, quer dizer, conciliar com as pessoas. Se tiver hoje uma pessoa que eu não estou vivendo bem, tendo problema com aquela pessoa, conciliar e reconciliar. Quer dizer, é mais ainda, é conciliar e reconciliar. Porque hoje eu posso estar chateada com uma amiga e amanhã vou reconciliar.
É difícil eu ficar chateada, mas eu estou usando o meu um exemplo, né? E universalizar, por quê? Esse polinômio leva você a sair do individualismo e ser universalista. Porque eu só sou universalista quando eu saio do meu mundinho. Eu começo a caminhar para sair dos preconceitos, do individualismo, e esse polinômio me leva a universalizar. Quer dizer, é ter uma mente mais aberta, sair de uma minivisão para uma cosmovisão. Agora em paradoxologia, na página 14. Amplie, por favor, o paradoxo do gênio belicista truculento. Esse gênio belicista truculento, eu trouxe até aqui um cosmograma, porque é um gênio, é o Teller. Eu falo truculento porque Teller é o pai da bomba de hidrogênio, né? E ele é que deu ideia para o presidente dos Estados Unidos na época soltar a bomba atômica em Hiroshima e Nagasaki. Olha a truculência, quer dizer, aquela pessoa que é, na verdade, anti-universalista, anti-paz. É, olha a justificativa dele, o argumento, a lógica que ele argumentou para justificar essa ação. Porque se os japoneses agredirem os americanos, vão morrer muitos americanos. É lógico que é de jornal, não sabemos que hoje que é real, o que é irreal, né? Mas então, para salvar os americanos, vamos soltar a bomba em Hiroshima e Nagasaki. É um gênio. Porque para você descobrir uma bomba de hidrogênio, é um gênio. E depois ele descobriu outras coisas mais. Mas truculento quer dizer, não pensa. Ele não pensa na paz. Ele quer que aconteça algo melhor para os Estados Unidos, que hoje é a raiz da ONU, e eu que ou você está com ele ou contra ele. Aproveitando que está falando em síndrome, poderia ampliar a outra síndrome, porque parece até um paradoxo, né? Que aliás, é outro paradoxo, desculpe. É um paradoxo mesmo. É o paradoxo do Homo sapiens dinâmicos, né? Que pode se transformar em paciente. Sabe que eu pus esse aqui para mim, sabe por quê? É Homo sapiens dinâmicos. É um paradoxo com Homo sapiens pacens, porque nós somos dinâmicas. Sim, dinâmico, né? A gente tem que ter esse dinamismo. Positivo, eu vejo, me vejo nessa dinâmica, nesse dinamismo. Mas para o Holopensene da Paz, esse eu até pus para que eu vivencie. Eu pus assim, aqui, olha, a paciência, né, a paciência é a teática da paz, é a palavra-chave da paz, é eu ter paciência. Então, eu vi aí um paradoxo, eu posso ser dinâmica, mas se eu não tiver a paciência necessária naquele momento, eu vou ser belicista. Truculento, belicista. Entendeu? Nesse sentido. E eu até pus mais para mim, porque eu preciso dessa paciência com as consciências que têm, assim, que pensam mais devagar do que eu. Agora está pedindo uma opinião sua. Professora Selma, qual sua posição com relação à capoeira, que é um esporte em que há uma luta ou dança sem haver, de fato, contato físico agressivo? Olha, eu sei que a capoeira, ela tem toda uma teoria, e eu já participei com crianças e adolescentes de, fizemos capoeira. Tem toda uma, eles falam para que eles não briguem, tem toda uma ideologia aí, uma teoria. Mas são falácias ilógicas, não são reais. Mas todas as artes marciais são de fundo belicistas. E eu vou te contar, sei que não aconteceu, foi assim uma fatalidade. Nós tivemos aquele batismo da capoeira com 15 alunos adolescentes. E existe esse ritual. E coincidiu que
que o chefe lá, não sei como chama, você me desculpa, porque já faz tempo, ele foi fazer o batismo lá, trabalha capoeira, e por coincidência bateu o pé na cabeça do menino, do jovem. Nós tivemos que levá-lo para o hospital e ele ficou com sequela. É lógico que eram 7 locais que eu atendia como coordenadora, nós abolimos, mas isso é uma coisa que não acontece sempre. Mas na Conscienciologia, capoeira é belicista. Ele está falando que não há o contato, mas mesmo que não haja contato, a questão é o holopensene. O holopensene é de guerra. É de luta. Porque você quer defender. Né? O holopensene é de guerra. Eu estou aqui para me defender. Eu estou hoje com uma pessoa que está trabalhando comigo como cuidadora. Ela faz a capoeira para se defender. Aí eu tenho falado com ela: ótimo, você está com o holopensene belicista, porque você quer defender de algo. Né? Ao passo que o holopensene, então, é belicista ainda. Aqui também você já explicou, mas poderia comentar, em parafatologia, página 13, 7ª linha. Poderia comentar a vivência nos bolsões extrafísicos reproduzindo cenários bélicos ou fraternos? Nós falamos já, mas vamos falar. Quando você sai projetado pela projeção consciente lúcida, rememorada, voltar, registrar, estudar, qual o conteúdo, a essência que esse conteúdo vem colaborar para a minha evolução, você pode ir nesses bolsões projetados quando você vivenciar, porque a projeção lúcida já é uma fixação parapsíquica. Você pode ir em bolsões extrafísicos, tanto em cenários bélicos, né, vendo a guerra extrafísica, ela é igual, mais que a intrafísica, como pode também, vamos falar agora, sair do corpo e ir numa projeção de bolsões energéticos sadios, ir numa projeção educativa. Eu fui numa projeção educativa onde estavam tendo um curso intermissivo. Então eu vi vários aparelhos, mini aparelhos, outros aparelhos assim, que lá você tem uma visão extrafísica de ver tudo mais do que aqui. Então outros lá não tem paredes, eram tipo vidros, aprendendo a voar. Nós falamos volitar do lado de fora. Então você vê aquele bolsão extrafísico, aquela comunidade extrafísica assistencial, de onde tem, como também podemos ir projetado na baratrosfera ou para a troposfera, vendo os bolsões extrafísicos belicistas. Agora em laboratoriologia, página 13, final da primeira linha. Pode falar sobre o laboratório conscienciológico da diferenciação pensênica? Todo laboratório que trabalha, que a gente vai aqui no CAE, que tem o da pensenologia, né? Ele é muito bom, porque lá, ali você vai ficar, eu não sei hoje quantas horas fico nesse laboratório, vocês sabem? Você que vai fazer. Porque eu fiz aquele antigo que a gente ficava 3 horas. Então, era muito bom. Quer dizer, eu já fiz vários laboratórios e fiz várias vezes. Então, você vai vendo a diferenciação pensênica. E até te falei agora mesmo. Se você se irritar, tome nota. Mas se tiver aquele conforto, eu tenho uma sinalética do desconforto do holossoma. Então, ali vem holopensenes sadios, vem holopensenes negativos também, né? Você vai entender, fazendo o laboratório, a diferenciação pensênica do que é sadio e do que é patológico. Aí você vai registrando, e lá tem vários livros para nós lermos, e também termos aí ali a aprendizagem da diferenciação do holopensene sadio e o doentio. Isso aí nós temos que fazer no dia a dia, viu? Está escrito aqui laboratório, mas você pode vivenciar nesse laboratório no seu dia a dia. Registrar o seu holopensene sadio e saber diferenciar o seu holopensene patológico. E o laboratório, é lógico que dinâmicas e laboratório e mobilidade física visual não tem coisa melhor do que a pessoa para dinamizar a sua evolução, o seu parapsiquismo.
É só lembrando que também na Aracê tem um laboratório da diferenciação PC. Da serenologia. Agora, em mitologia, página 14, pode ampliar o mito do Cordeiro da Paz? É, esse mito Cordeiro da Paz, Cordeiro da Paz que tirar os pecados do mundo, tem de olhar por nós, eu já esqueci essa parte aí, né? Então, o Cordeiro da Paz nos passaram também, né, esse mito da religião católica, principalmente, e eu era católica, porque pergunta qual a nossa religião, né? Então, mas já trabalhei em cursilho também, dando problemas brasileiros no cursilho. Então, já, nessa vida ainda, eu sempre gostei de história, então sempre os problemas brasileiros eram comigo. Mas, na verdade, saiu um pouquinho. O Cordeiro da Paz. Aquela hora que fala Cordeiro da Paz, tirai, não existe isso, né? Isso é uma mitologia que vem desde da era cristã. Você que sabe aí, mas vem antes, aí às vezes não. Não sei. Eu lembro da era cristã que já veio Cordeiro da Paz, né? O Cordeiro da Paz é quase um nome de Jesus Cristo, né? Então, seria. Mas ele também é considerado belicista quando expulsa os. E aí as pessoas se abraçam ali, né, na hora da missa tem. Mas deve ter uma tradição judaica. Agora a gente respeita, viu? Estou colocando porque você me perguntou. Mas nós respeitamos a todas as religiões. Porque senão não somos universalistas. Aí eu nem saí do meu mundinho ainda. Eu respeito todas as religiões. Nós respeitamos todas as religiões, mas também apontamos as imaturidades de todas as religiões. Né? Tem as imaturidades aí, né? Agora, nossas principalmente, é o que a gente mais registra. Eu registro as minhas imaturidades para ver. Eu ponho meu código pessoal de cosmoética ali e vejo, poxa, isso aqui eu não posso fazer. Aí eu registro, porque... Olha, na verdade, o professor Valdo um dia disse assim, a assistência, ela é perene e tem que ter uma serenidade sempre, porque vira uma, eu até achei assim meio piegas, mas uma assistência, como é que ele disse assim, assistência perene, é uma assistência pacificadora, eu não sei se eu escrevi isso aqui, mas na verdade a assistência é sempre. É a nossa meta maior dessa vida, é assistirmos as pessoas. Agora, em Fatologia, na página 13, quarta linha de baixo para cima. Poderia falar sobre a sua experiência com o ato de saber viver em paz entre consciências patológicas? Essa daí eu pus para mim, viu? Esse aí são as minhas imaturidades. Saber viver em paz, quer dizer, sem me perturbar com as consciências patológicas. Isso são nossos, todas elas são nossas parentes, filhos, sobrinhos, no trabalho, em todos os locais. Quando eu falo patológicas, é aquela pessoa que pensa curto, que pensa pequeno, que não abre a mente para nada. Você vai, por exemplo, mostrar um papel aqui da TENEPES, nossa, isso aí é espiritismo, isso aí é religião, isso aí... Então, as pessoas, quando eu falo patológicas, estão sempre conosco. Então, eu preciso dessa paciência da pessoa que pensa devagar, porque eu penso rápido, falo rápido, estou aqui falando devagar, mas falo rápido, mas esse trabalho eu estou fazendo comigo. Qual o meu potencial, e o pessoal ainda não foram aí nos potenciais, né? O meu potencial pacificador, assim, de trabalhar realmente para que eu não me perturbe com essas consciências nos potenciais que eu coloquei aí na página 15. Não sei se respondi. Agora, em voluntariologia, na página 13. Como focar em ser um voluntário tarístico pacificador? O voluntário tarístico é aquele que vai trabalhar com a TARES, né? Da conscienciologia, pacificador. E a gente vê muito voluntariado, isso
em todos os locais, é que não tem essa paz íntima, que não é pacificador. Às vezes até para atender uma pessoa que está chegando, ou mesmo no momento da docência, a pessoa tem que ser um voluntário, um docente pacificador. Porque senão não tem como, eu acho que é uma das perguntas que a Conscienciocentrologia tem que perguntar. Qual que é a sua realidade de paz íntima ou de harmonia? Harmonia fica mais fácil, né? De como você vivencia esse seu dia a dia. Porque senão vai ser um voluntário que não vai passar a tarefa de esclarecimento irradiando energias positivas. Selma, na sequência, você pode falar do paravoluntário, ombro a ombro com o voluntário cosmoético? O paravoluntariado é o nosso amparador, né? Então, o paravoluntário, trabalhando conosco e com cosmoética. Porque se eu não tiver... A cosmoética é tudo, né, gente? Então, a autocoerência é ter cosmoética. A nossa vivência tem que existir a cosmoética. E o nosso amparador... Eu até pus uma pergunta aqui para mim, que eu não sei onde que eu pus. O paramparador... Deixa eu ver se está aqui. O paramparador, nós vamos precisar ter dele. Porque nós ainda não somos suficientemente parapsíquicas para não necessitar na assistência. Mas não é todo momento que nós precisamos do amparador. Porque dá para nós assistirmos, bancarmos uma assistência, uma teática interassistencial. Mas isso se eu for autossuficiente parapsíquica para sustentar. Eu me lembro que a professora Malu, quando vocês foram a Uberaba, em 1997, a professora Malu foi dar as técnicas projetivas. E aí eu falei, ai, professor, eu dei um fora. Falei, professora Malu, eu saí de uma religião e eu não quero nada de muleta. Muleta psicofísica, eu coloquei nos 15 potenciais, não quero técnica. Ela falou, se você for autossuficientemente, já sair do corpo, fazer toda a sua autopesquisa, não precisa de fazer a técnica. Quer dizer, me deu com luva de pelica, só que ela falou brava. Ela não falou mansinha assim, não. Tá? Então, esse paramparador é o nosso amparador. Não é toda hora, não é anjo da guarda, ele não está todo momento conosco e nem nós temos que ficar evocando toda hora. Não tem necessidade. Não é babá. Então, é quando é necessário. E quando o voluntário é cosmoético, por isso que você colocou assim, né? Quando for um voluntário cosmoético. Assistência cosmoética mesmo, porque às vezes você está assistindo, para falar que está assistindo para a sua autoimagem, assistindo, né, totalmente, que não tem nada a ver. Agora, em Principiologia, na página 13, segunda linha. Poderia ampliar sobre o princípio da liderança doadora e assistencial? Esse princípio, nós temos que priorizar esse princípio dessa liderança doadora e assistencial, porque nós estamos sendo preparados nessa vida, nesse momento aqui, para sermos líderes. Aqui, líderes assistenciais, hein, gente? Líderes assistenciais para, na pós-de-soma, sermos líderes atuantes também assistenciais. Então, essa liderança doadora e assistencial é um princípio que nós deveríamos... Eu coloquei no meu código pessoal de cosmoética e até tem muito a ver com a nossa priorização. É um princípio que não podemos deixar sem priorizarmos. Logo em seguida ele pergunta, o princípio do exemplarismo pessoal, relacionando com a vivência de estarmos juntos a pessoas, mesmo na Conscienciologia, ainda com traços autoritários e belicistas que acreditam que estão fazendo o melhor. Olha, isso aí, gente, o ser humano pode estar na Conscienciologia, pode estar em outras linhas, nós temos que respeitar. O ser humano, ele tem as trafares, e o traço fraco e o traço força, né? Então, na verdade, eu vejo esse exemplarismo, ficou até batido essa frase dentro do seu exemplarismo, é sua ficha pessoal,
nós temos que trabalhar para ter uma ficha evolutiva, porque ao dessomarmos, eu falo muito da dessoma, porque não é porque estou chegando perto, mas na verdade ela vai estar com o jovem ou com o mais velho. A nossa ficha evolutiva pessoal, ela tem que ser exemplo. E não é só quem está na Conscienciologia, não. É quem tem uma vida realmente de priorizar uma seriedade, um trabalho sério, uma assistência. Então, temos que ter um exemplo de vida para tirar a parte para o exemplarismo. Na verdade, a nossa ficha é que vai ficar no extrafísico, que o evoluciólogo é que vai ver essa parte, né? Qual a minha ficha evolutiva pessoal? Qual o exemplo de vida, o exemplo de sei lá de quê, na hora que mais? E às vezes vão ver uma coisinha sutil, porque é na sutileza que nós mostramos que nós não temos exemplarismo. Então isso tem em todas as linhas, tanto na Conscienciologia, que é uma ciência, como em todos os outros locais. Você falasse sobre a questão da autoconfiança, né, na página 15, lá nos potenciais, nas 15 ações potenciais harmonizadoras, até fazendo correlação a isso que você está falando. Né, sobre que número, Valéria? O número 5. Ah, tá. Eu coloquei esses potenciais porque eu estou fazendo essas técnicas. Qual o meu potencial desassediador? Porque às vezes você está assistindo e não desassediou. Então eu estou me estudando, né? Qual o meu potencial? Aí eu coloquei todos esses aí. Então qual o meu potencial, foi o 5, de autoconfiança? Na verdade, essa autoconfiança, veja bem, admitir os próprios potenciais. Eu tenho muita autoconfiança em mim, no meu energossoma, no que eu estou fazendo, e assisto 24 horas por dia, superando a manutenção das habilidades ociosas. Então, eu vejo muita ociosidade em várias pessoas, sabe? Da jovens, da terceira idade, como eu, ou da quarta, ou da quinta, sei lá o quê. Então, o jovem, principalmente, ele estuda, eu tenho um neto já fazendo medicina, mas ainda vejo que tem uma muita ociosidade. E isso vai passando, mas nós temos que eliminar a nossa ociosidade. Ok? Sim, você falou sobre a questão do princípio do exemplarismo pessoal. E a gente não tem exemplo de tudo aquilo que a gente fala. Né? Assim, a gente está buscando melhorar, se qualificar, tudo, mas até mesmo dentro do voluntariado a gente ainda tem as nossas dificuldades, as nossas limitações. E aí eu vejo essa questão da autoconfiança, né, da gente não se deixar abater pelas os nossos trafares, as nossas dificuldades que ainda a gente ainda precisa, né, enfrentar, e saber que, né, a gente está tentando superar aquilo, está tentando dar o exemplo de tentativa de superação, né, de enfrentamento. Eu vejo que é importante isso. Estamos tentando porque você, veja bem, não dá para ficar ruminando. Se você me falar A, eu falar B e eu depois ficar ruminando, aquilo tem que ser resolvido naquela hora. Se não deu, porque também com o emocional não se resolve nada, né? É depois que dá, que a gente resolve, depois que passar a parte emocional. Se bem que é um segundo, né? A gente vai treinando e um segundo o equilíbrio já volta, mas é necessário. Isso tem que ser trabalhado no dia a dia, a cada momento. Pode falar. Aqui no Sindromologia, página 14, você colocou síndrome da ectopia afetiva, né? Essa síndrome também é síndrome do amor errado, né? Outra forma. Como? A síndrome da ectopia afetiva. Ah. Eu tava pensando. A síndrome tem muita da insegurança adquirida? Oi? Síndrome da ectopia afetiva. Ah, síndrome da ectopia afetiva. Essa a gente ainda não colocou. A síndrome da ectopia afetiva é aquela síndrome de que a pessoa que tem amor deslocado, amor bandido, mas não é só de amor, é de ideias, é de objetos. Então você desvia para, no caso de amor bandido, amor deslocado, é aquela pessoa que, por exemplo, foi sequestrada. Isso é um exemplo, hein? Ela
como o bandido não matou, soltou depois de vários tempos, né? E aí ela fica, transfere a afetividade para o bandido. Mas isso é um das síndromes, um dos exemplos. Isso tem vários exemplos no Homo sapiens pacíficos. Outro exemplo da síndrome de ectopia afetiva é aquela síndrome da mãe com filho. Ah, eu não vivo sem meu filho. E não vive mesmo, vai aonde ele estiver. Isso é pior um pouco. Porque quando e eu gosto muito de estudar o livro do padre, nossa, do professor Marcelo da Luz, desculpa aqui, professor Marcelo da Luz, e que ficou 25 anos né, como padre, ele fala da síndrome de ectopia afetiva, mas numa clareza, porque ele teve, ele fala que a opção para o celibatário e para de amar a uma pessoa como amar Jesus Cristo é uma síndrome de ectopia de afetiva, é um desvio. Então, só que muito bem explicado em português, é um livro que não dá para ler, é para estudar, é de alto nível. Então, a síndrome de ectopia afetiva que ele coloca é muito bom. E eu coloquei aqui também a síndrome do tabagismo, lembrei agora do cigarro. A pessoa que não vive sem cigarro é uma síndrome de ectopia afetiva, né? Ela não vive sem aquela coisa, é um amor desviado, é um amor que eu falo, é uma afeição desviada. É por aí. E tem vários. Olha, na verdade são mais de 30 síndrome de ectopia afetiva. No Homo sapiens reurbanizatus, eu até escrevi aqui a página, na página 35. E como que você vê a relação direta assim, com o tema, né, da paz e essa questão do amor errado? Hã? A relação, né, desse amor desviado assim, com a questão da teática pacificadora, pacifista. Quando a teática da paz, olha, eu na assim, com a síndrome de ectopia afetiva, veja bem, eu não posso deixar que a teática pacifista vire uma síndrome, porque é diferente, síndrome é doença. Síndrome, você é doença. Então, a teática pacifista, ela é para assistir. Teoria e prática para assistir. Então, ela não é uma síndrome, é bem diferente. A síndrome, ela é doença. Então, você... A gente pode dizer que é um conflito. Se é um conflito, a pessoa não pode estar em paz. Ela, se ela não está em paz com ela mesma, não tem como. Se ela tem uma síndrome, ela está em conflito. É um conflito que ela vai ter que estudar qual a raiz desse conflito, porque aí, para não virar uma síndrome, se não vira síndrome mesmo. Uhum. Você tá, até colocou certo. Obrigado. Alô. Ele até se adiantou, eu ia justamente pedir para comentar um pouco sobre cada uma dessas síndromes, né? Especialmente a do boxeador. Peraí, que não está dando para escutar aqui, não. Ele se adiantou, eu ia justamente pedir para fazer uma relação dessa, comentar um pouco sobre essas, brevemente, sobre cada uma dessas síndromes, fazendo relação com o tema do verbete, especialmente a do boxeador e a de Kanner, né? Eu até vejo muita relação da interiorose com a ectopia efetiva, talvez pela valorização muito exagerada das questões locais e do próprio ego, né? Não sei, acho que eu gostaria que o senhor comentasse um pouco sobre a relação de qual síndrome que você quer que eu comece? Cada uma das síndromes, especialmente boxeador? De Kanner e boxeador, dessas aqui que estão aqui. Vamos falar, nós já colocamos, mas vamos falar. A síndrome do boxeador é como todo esporte radical. Ela é belicista. Ela tem algo que é de guerra, é para defesa. E fora o que pode dar é soco mesmo, né? No rosto do indivíduo e na cabeça, no cérebro, aliás, desculpe. E ele ficar com uma deficiência, algo que vá atrapalhar para o resto da vida, tanto o cérebro como o paracérebro. E existem boxeadores que estimulam, né? Eu até citei isso, tem no Homo sapiens pacíficos, que eles ganham o troféu e ainda entregam e falam, olha, o troféu é para minha filhinha, para o meu anjinho que morreu. Então mostra que o boxeador, ele não tem uma maturidade maior, é realmente algo... que não dá, é de luta mesmo para ou vence ou mata ou vence, né? Tá? Agora qual a outra?
a de Kanner, a interiorose. A insegurança adquirida já falou bastante. Até, desculpa, cheguei um pouco atrasado. Da insegurança? É, não. Especialmente Kanner. Seria. Da interiorose. A síndrome da interiorose, na verdade, antigamente a gente falava só assim, é quem mora no interior, porque não tem a mente aberta aí, quem está em Foz, quem está em Uberaba, Monte Carmelo, cidade do professor Valdo, porque é interiorose, não tem uma mente aberta, mas ele tem uma mente aberta. Então, nessa verdade, na interiorose, aquela pessoa que tem uma mini visão e que não tem uma mente aberta para uma cosmovisão. Então você vive numa interiorose, que quer dizer interior, mas na verdade veio da cidade do interior, esse nome, por morar no interior, na zona rural, por aí, sabe? Mas na verdade tem pessoas nas capitais com essa síndrome da interiorose. Porque isso daqui antigamente era só quem era do interior. Não. Tem pessoas de São Paulo, que são minhas amigas, que têm a síndrome da interiorose. Quer dizer, não sai de uma mente muito fechada, não tem uma cosmovisão. Se você fala algo, assim, não estou dizendo nem da conscienciologia, mas de uma democracia pura. Nossa, isso não existe. Eu vou votar naquele mesmo partido, naquela mesma coisa. Isso é o Brasil, a pessoa que tem síndrome da interiorose. Ela não muda para nada. É no mesmo partido, é na mesma coisa, é aquele mundinho que ela vive. Então, não tem uma abertura de mente. E não deixa de ser uma certa ectopia afetiva, né? E essa de Kanner? A síndrome de Kanner, a psicologia estuda mais. Se você quiser aprofundar, quem for psicólogo tem que... Eu não sou psicóloga, é só pegar... Tem vários livros da síndrome de Kanner. É aquela pessoa, não é o autista de doença, mas é que ele tem um autismo de vivência dentro dele mesmo. É tipo um encaramujamento. Ele não tem uma socialização necessária e vai ficando... de lado, vamos falar assim. E aí até culpa as pessoas dizendo que não, e não é assim. A síndrome de Kanner, na verdade, é uma realidade que vai afetando a socialização do indivíduo, da pessoa, ok? Então ele vai ficando se isolando, embora até culpe às vezes as pessoas, por aí. Mas tem grandes estudos sobre essa síndrome e tem que ser tratada. Síndrome é uma doença, né? Ixi, ainda está baixo, pode falar mais alto. Agora, eu queria que você ampliasse o primeiro item da fatologia, na página 12, é a importância em ponderar conflitos. Esse ponderar, no sentido de considerar, pesar, solucionar, resolver, é mais para entender qual é o significado que se dá aí a ponderar conflitos. Tá. A importância em ponderar, essa palavra é pesada, não é? Em ponderar, e a gente não pondera, né? A gente ponderar conflitos, quer dizer, eu tenho que fazer uma ponderação, porque todos nós temos conflitos. Né? Todos nós temos conflitos, temos que ser, vendo, colocarmos quais esses conflitos a partir do autodiscernimento. Então eu tenho que ter uma hiperacuidade, um autodiscernimento para saber essa ponderação dos conflitos. Isso é uma das que eu tinha que colocar nos potenciais. Qual o meu potencial de ponderação diante de conflitos? Porque não é assim de repente, né? Mas é muito importante essa ponderação, ponderar conflitos, que tem que ter discernimento. Aqui a pessoa que tem uma autoconsciencialidade, ela consegue. A gente vai conseguindo devagar até evoluir mais um pouquinho. Você falou também há pouco, né, no início, que encontrou dificuldade de cosmograma da paz. Pelo que se nota aqui também, na questão do sinônimo e antônimo, né, também é destacado que você só citou 2 sinônimos e 10 antônimos, né, para ver como também há dificuldade de encontrar sinonímia da pacificação e
do antônimos é. Da eu vejo paz tem a... muito. Eu coloquei, na verdade, vários sinônimos, várias. Mas aí é lógico que a revisão tirou. Porque eu vejo, porque antonimologia a gente utiliza muito, até como técnica, né? Quando dá certo. Porque eu gosto muito de utilizar a antonimologia como técnica para melhorar, o que não é o caso aqui. Aí, como eu não coloquei algumas que não estavam assim, muito dentro, né? Aí a revisão veio só teática de reconciliações e a teática da harmonização entre as consciências, interconsciencial. Mas aí depois eu fiquei até triste, porque eu ponho sempre o número que eles pedem, 7. Né? Aí eu falei assim, não vou, elas têm, né? Recortou. Até porque, né? Mas algo eu tenho que mudar, por que eu pus só isso? Sim. Aliás, por que só duas foram aceitas? Sim, é porque também nos antônimos geralmente podem surgir até antônimos que não são antônimos, são um pouco diferentes. Porque a antonimologia a gente tem mais facilidade. E quando não é, como que aqui o tema é de guerra e pacifismo, aqui eu nem tenho como utilizar a antonimologia como uma técnica pacifista. É, né, a não ser da retaliação aí, nem essa serve. Igual quando os Estados Unidos faz uma retaliação, por exemplo, num boicote para não comprar mais nada dos brasileiros. É uma retaliação. Então, a antonimologia é bem mais fácil. E olha que é o sexto verbete que ainda foram retirados. Então, posso aprofundar mais ainda. É igual a enumerologia. Eu coloquei, deu certo, Colosso, foi uma enumerologia que eu acho que ficou muito boa, mas eu tenho ainda que ver que, por exemplo, eu coloquei 4, coloquei 7, mas 3, sabe? Então, eu vejo, vou vendo aonde eu tenho que melhorar, né? Oi, Selma. Aqui, Nia. Página 13, fatologia, a quarta linha de baixo para cima. O ato de saber viver em paz entre consciências patológicas. ¿Hay alguna diferencia entre conciencias patológicas y conciencias asediadas? ¿Son llamadas patológicas las que están asediadas o son...? Entendí. ¿Sí? Na verdade, é a RECIM e RESEX, né? Indicadoras da responsabilidade proxista ou as retratações? O ato de saber viver em paz entre consciências patológicas. Esse aqui eu acho que eu fiz para mim, porque nós convivemos com consciências sadias e com consciências patológicas. Como eu falo patológicas aqui, eu não quero dizer pessoas doentes mentais, não, porque eu convivo com um e tenho aí uma ponderação, uma assistência maior. Mas a pessoa que não tem a mente aberta, às vezes me perturba. Isso eu tenho que me trabalhar. Então, eu tenho que ver que saber conviver em paz, né? E sei conviver, mas às vezes me dá um desconforto holossomático. E isso é a minha sinalética de que algo eu tenho que mudar. Porque não é ideal, qualquer consciência que tem, sempre assim, mesmo dando uma aula, às vezes eu dava resposta antes, isso eu parei. Então eu fui me reeducando, né? Então, a reeducaciologia, a reaprendência nos ajuda muito. Então, tem consciências que têm o raciocínio menor, que não abre a mente tão cedo, que não fez curso intermissivo, que vai fazer o curso. E que você não vai fazer conscienciologia, falar de conscienciologia em qualquer lugar. Então, mas na família tem muitas consciências que tem a mente muito fechada, não é nem falando de conscienciologia, é falando realmente de algo, às vezes até que está no jornal, mas a pessoa tem a mente de interiorose, é nesse sentido. E às vezes eu quero perder, como se diz, o mineiro fala, estribeira, e aí eu seguro um segundo, é ver, e aí aquilo passa, mas é um trabalho que eu tenho que fazer comigo mesmo. Okay. Ela perguntou também se essas consciências patológicas são assediadas ou não, mas eu acho que tanto pode ser, né?
assediadas. Ela perguntou assediadas ou não. Essas consciências patológicas são assediadas? Ah, ou não? Sim, não. Se pode for ser. Patologia, isso é que eu coloquei aqui. Quando eu pus essa patologia aqui, são consciências que não têm a mente aberta, porque a patologia de doença é assediadora. Por exemplo, eu estou com o marido com Alzheimer avançado. Então, eu percebo nele aquela, ele é porta aberta para assédio. Porque ele está na fase de violência, mão amarrada, braço amarrado, aí é patologia. Mas é uma demência. Eu estou dizendo aqui de uma patologia que não tem o pensamento aberto, não estuda, dá opinião que quer sobre política ou sobre qualquer coisa, sem um aprofundamento, porque o que eu não sei, eu não vou ficar na minha. Eu não sei nada de química e física, então eu não tenho que dar palpite, né? Então essa patologia é nesse sentido. Agora, a patologia de doença é porta aberta, isso eu já percebi, inclusive comecei a fazer arco voltaico no início, há 4 anos atrás, era muito bom, era pacificador. Depois eu vi que as concierges iam para a TENEPES, ótimo, mas eu fui vendo, até conversei isso com o professor Valdo, que eu fui ficando debilitada, porque eu não estava sendo capaz de aguentar aquela patologia que era frequente. Então eu deixei de fazer arco voltaico e quando eu vou deitar, eu levo as concierges para a minha TENEPES. Mas a demência, qualquer demência patológica, é diferente. Aí você é porta aberta para assédio. Então não adianta, por exemplo, as pessoas, outro dia um até amigo formou com o professor Valdo, foi o primeiro demência que teve e fez aquela cirurgia do lobo aqui, que eu não sei o nome. E ela, eu fui fazer uma visita, ela falou assim, ele ficou assim pior porque ele veio do centro espírita. É lógico, porque ele é porta aberta, veio muito pior. Né? E o médico que pediu para eu fazer essa visita, ela é muito minha amiga, pediu para eu assisti-lo. Eu não sou boba, porque meu marido ainda não estava doente. Então eu simplesmente fiz visita a ela, porque depois que está demente, quem tem que ter estar viva é a pessoa do doente, porque o outro já foi. Ok? A demência é uma falta de, eu vejo uma perda de identidade total. A demência é doente, hein? Ô, Selma. Boa tarde. Você poderia traçar alguns contrapontos entre a teática pacifista interassistencial e o mito da paz pela inação ou a paz ociosa? O mito da superioridade... Não. É... Não está no é o mito da religião pacífica? Não está no texto, no corpo do verbete, não. Mas como é o tema é... Ah, tá. Repete para mim, por favor. Sim. Traçar alguns contrapontos entre a teática pacifista interassistencial e o mito da paz pela inação ou a paz ociosa. Tá. Veja bem, inação é aquela pessoa que não faz nada, né? Então, a teática pacifista vai agir, vai entrar, é reflexão, ação. Toda reflexão pacifista leva a uma ação. E a inação é não fazer nada. Você vê o problema, está vendo ali, é a ociosidade, né? E não faz nada, tem a ver com a inação. Quer dizer, não faz nada, é a pessoa que se omite, vamos falar assim. Respondi? Agora, a teática pacifista, não. É um aprendizado perene. Eu falo que sempre, porque eu erro hoje, amanhã levanto, faço hoje. É como diz a Flávia Guzzi. Como é que chama lá? Mudar ou mudar? Mudar ou mudar. Então, errei, levantei. Não tenho assim, mas errei, pisei na bola. Hoje eu piso na jabuticaba. Era jaca antigamente que a gente falava, né? Eu nem sabia o que era jaca. Tem que saber o que é jaca. E aí a gente vai aprendendo na teoria e na prática, porque teática é isso. Porque nós na Conscienciologia ficamos muito na teoria
E até assisti outro dia a professora Judite, que é minha amiga de Uberaba, sobre os eventos. Ela vivencia os eventos. Então é diferente quando você vivencia, né? Então a teática é quando você vivencia. Por exemplo, você sai de uma tenepse, acaba uma tenepse, dá aquela pacificação já na descoincidência vigil. Eu sinto, a hora que estou montando um campo, que eu vejo as concierges já, umas assentam, não tem cadeira, mas tem para-cadeira, né? Então estão entrando ali. Então me dá aquela pacificação, mas ao mesmo tempo tem coisas pesadas, que a gente custa dar conta, e às vezes tem um transe parapsíquico para a ectoplasmia sair mais profunda, né? Isso aí acontece também. Então você tem uma paz muito grande a hora que termina uma tenepes, é muito pacificadora. Por isso que a IC deve acontecer, porque para mim a tenepes é um aprendizado, é uma qualificação parapsíquica e uma qualificação interassistencial. Agora, em codigologia, na página 13, primeira linha. Poderia esclarecer a respeito dos códigos magnos pessoais na área de pacifismologia? É, veja bem, códigos, eu penso que, para a gente não ficar, porque isso aqui a gente acaba pegando do outros verbetes, vamos falar assim, né? Código magno, quer dizer, na área da pacifismologia. Eu penso que a gente deve começar a fazer o nosso aqui, agora, hoje, amanhã, hoje na sua casa, e eu fazer o meu já está feito. Porque eu coloquei no meu código pessoal de cosmoética, já há duas cláusulas da pacificação, do pacifismo, porque a gente, da harmonia, né? Se não quiser falar paz, para não ficar colocando, porque na verdade não tem esse código ainda, eu não tenho, mas eu tenho o meu código pessoal de cosmoética e coloquei mais duas cláusulas da pacifismologia, da paz, algo que eu posso fazer. Eu não ponho nada que eu não vá ter teática, porque não adianta eu pôr uma coisa que eu não vou vivenciar, né? Vai ser teórico, aí eu vou ficar com uma autoculpa e vai haver regressão aí, evolutiva. Então, o código pessoal, ele é muito sério. Se você faz 10 cláusulas, vamos por 5, da pacifismologia, que seria ótimo, né? Um trabalho para nós em Uberaba, que eu acho que quando eu coloquei isso aqui, quem sabe a gente começa a viragem de mesa que o professor Félix fala tanto, né, quando a gente encontra com ele. Ok? Vamos começar a fazer o código pessoal da pacifismologia. Vai só nos ajudar na evolução. Agora, uma pergunta de Porto Alegre. Professora Selma, você comentou sua projetabilidade fixada. É desta vida ou é paragenética? Usou alguma técnica? O início. Você comentou sobre sua projetabilidade fixada. Sim. Olha, aí ela pergunta se é desta vida ou você considera que é paragenético, ou se você usou alguma técnica. Eu vejo que não vem de uma hora para outra, mas para não desanimar ninguém, é necessário trabalhar energias, utilizar técnicas, sim, sabe? Agora, a minha cláusula pétrea é a projeção consciente, ela veio de outras vidas. Porque senão, hoje eu não estaria aperfeiçoando o que eu estou vivenciando. Então eu vejo assim. Só que antes, ainda nessa vida, quando eu era criança, só para você ter uma ideia, se eu falasse algo, eu tomei Comital, Epelin e não sei lá mais o quê. Até grande. Até quando casei com o médico. Aí um médico mais lúcido, um pouco, me disse assim, você não tem nada, joga esses remédios fora. Você tem, ele era espírita, ele falou mediunidade. Aí também eu não procurei espiritismo, procurei nada. Só mais tarde eu encontrei a conscienciologia, bem tarde, né, com 50 e poucos anos. Mas então vem de outras vidas, né? Talvez fui melhorando em a última vida, eu tenho impressão, eu não tenho no curso intermissivo, já veio na minha cláusula pétrea, a projeção consciente, porque é bem lúcida, clara, e vem colaborando para as informações
que colabora com a minha evolução e a evolução das pessoas. Tanto que eu vou ver se o meu livro seja mais... não é sobre parapsiquismo, mas que entre algo que eu vivencie. Então, vejo que tem outras vidas aí. Então, Selma, nós estamos chegando aqui no nosso final. Eu queria saber se você gostaria de comentar mais alguma coisa que não foi abordada no seu verbete, que você gostaria de falar. Eu acho que, se der tempo, eu penso que esse parapsiquismo aqui, aproveitar o gancho que a moça perguntou, investir num parapsiquismo, a harmonia energossomática, trabalho energossoma, superando a manutenção das muletas psicofísicas, porque as pessoas ainda querem usar andaimes, muletas, cristais, sei lá o quê, música, símbolos. E no extrafísico, na projeção consciente, a gente não usa muleta. Posso, no extrafísico, fazer EV, sim, para me dar mais lucidez lá. Mas eu não, quando dessomarmos, nós não vamos levar para outra vida muletas. Então, é igual o amparador. Será que é para muleta? Eu coloquei aqui essa pergunta para mim. Enquanto não formos autossuficientes evolutivos, é melhor sermos com o nosso amparador, termos a lucidez da interdependência nessa jornada evolutiva. Só para terminar. Muito bom. Então, nós agradecemos aqui a professora Selma pelo seu brilhante verbete. Agradecemos a participação aqui dos tertulianos, dos teletertulianos. Agradecemos aqui a equipe do professor Christian e passamos aqui para os nossos avisos e divulgações. Obrigado. As pontuações da tertúlia de hoje são 16 assinaturas no livro de presença, 11 perguntas presenciais e 26 perguntas respondidas online. Hoje nós temos um recado. O Rômulo, com acoplamentário. Boa tarde a todos. Gostaria de convidar os tertulianos e os teletertulianos para participarem do acoplamentário. Nós teremos uma turma do dia 12 a 14 de junho com a temática grupalidade, né? Os epicons dessa turma serão Eliane Stedley, o Everton Santos e o Flávio Bononato. Então é uma ótima oportunidade, né? O acoplamentário é um laboratório especializado no desenvolvimento do parapsiquismo lúcido, principalmente da clarividência interassistencial. Nessa turma, cujo tema então vai ser a grupalidade, vai ser uma ótima oportunidade para discutirmos também, né, a influência do parapsiquismo dentro da grupalidade. Maiores informações podem ser obtidas na recepção do CAEC ou então pelo telefone 45-3525-2652. Obrigado. Para amanhã, teremos o verbete Agente de Saúde Consciencial, especialidade Interassistenciologia, e a verbetógrafa Valéria Facuri. Muito obrigado e boa tarde a todos.